Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Hoje contemplaremos e meditaremos sobre o título de Maria da Ladainha, Maria Mãe Castíssima. Esse termo Mãe Castíssima, o termo castidade, remete-se não só ao âmbito da sexualidade, mas a castidade ela tem uma dimensão muito abrangente, porque a castidade é uma capacidade de pureza nas relações, relação com tudo, relação consigo mesmo, relação com Deus e relação com o próximo. E no Sagrado Evangelho nós vemos alguns exemplos dessa obra de castidade, onde nós percebemos como que Maria, essa mãe castíssima, ela é capaz sim de se relacionar bem com todos os âmbitos da sua vida. Onde nós vemos primeiro, né, a relação dela com Deus através do anjo Gabriel, que vai na Anunciação, no capítulo 1, do versículo 26 em diante, como que Maria ela vai dialogando com toda a docilidade com o anjo, sem gerar resistência, mas sempre querendo saber a forma de corresponder melhor àquilo que era a vontade de Deus na sua vida. Depois nós vemos também como que Maria, na passagem do capítulo 2 do Evangelho de São João, nas bodas de Caná, percebemos ali, né, que Maria ela tem uma capacidade de relação com o próximo de uma forma plena, porque ela consegue perceber a necessidade do próximo para conseguir ajudar e corresponder, para amar o seu próximo também. Depois nós vemos, né, como que Maria enfrentava as suas questões, aquilo que acontecia com seu próprio filho. E o próprio evangelista São Lucas, no capítulo 2, no versículo 19 e no versículo 51b, ele vai relatar, né, que Maria ela guardava tudo no seu coração, porém guardava todas essas coisas, meditando-as em seu coração. E essa capacidade de meditar todas as coisas é justamente isso. Mesmo não entendendo, aquilo que acontecia, que ela não entendia, não roubava a paz dela, porque ela conseguia ainda conservar aquilo que realmente era a presença de Deus na sua vida. E ela não tinha uma vida perturbada pelas circunstâncias do mundo, mas sim uma vida de meditação para perceber a obra de Deus que acontecia diante dela. E nela também. No capítulo 11 do Evangelho de São Lucas, nós temos também uma passagem que é bem interessante, onde nós vemos ali aquilo que muitas vezes nós achamos que Jesus tem uma atitude dura para com a sua mãe. E ali o texto sagrado vai dizer: enquanto Jesus assim falava, uma mulher levantou a voz no meio da multidão e lhe disse: Feliz o ventre que te trouxe e os seios que te amamentaram. Ele respondeu: Felizes, sobretudo, são os que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Aqui nós vemos, Jesus não está destratando a sua mãe, mas está exaltando essa castidade de Maria, essa capacidade de Maria de realmente ouvir a palavra de Deus e colocar em prática, porque essa é sim, né, o grande fruto da castidade na nossa vida. Esse foi o grande fruto da castidade na vida de Maria, a palavra de Deus que se fez carne em sua própria carne, e essa carne que Maria deu, a palavra de Deus, a Jesus Cristo, que veio ao mundo para realizar essa grande obra de salvação. Assim também deve ser sempre a nossa vida. Uma vida casta não é só uma vida alheia do âmbito da sexualidade, mas uma vida casta é realmente uma vida ampla, abrangente e de alteridade, de sair de si para aprender a nos relacionar de forma santa, de forma boa, saudável, com tudo aquilo que está no nosso exterior, mas também no nosso interior, nas relações com Deus, na relação consigo mesmo e na relação com o próximo. Mãe castíssima, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.